Julia. Hi. Say, where are we? Hi, Mimi. Hi. Say it to the camera. Say it right here. What do you want? End of day half. Olha, Susan! Olá, Susan! Susan! Tô olhando pra eles. Hey! Turn your face, let me see. Hey! Where are you going? Where are you going? Huh? Pode vir. Julia, blow, Julia. Blow. Aqui a tua. Blow, Julia. Isso. Julia. Strong. Go. One more, go. Yeah, no, yeah. Beleza. A tia quer ficar lá atrás também? Se ficar com a foto, né? Ai, perdão. Não vi o detalhe. Julia, 1, 2, 3. Beautiful smile. Ah, não, again. Where are you? Natália, com Okay.
olha. Quer tirar? Tirei bastante da aliança, né? Casamento. Ei, cortaram o desenho? Me disseram que era pra comer, tá? Se quiserem arriscar. Cortei a barriga do. Aí eu tive que mandar uma revista de corte de cabelo. Wow, look at that. Look at this over here. Look at this, Gia. Look, wow. Look. Quer vir pra cá agora brincar? Deve você quer comer um docinho? Aqui, eu vou comer. Vai comer nenhum docinho? Esse aqui é gelatina. Esse é outro quartinho. Porque é esse gelatina, a gente já vai pedir pra dar pra gata. É pra comer. Qual que você quer, filha? Vermelhinha? Nath. Nessa fase é mais. Hey, Julia. Go, let it go. Vai, Nath, eu vou jogar. You're making cookies, huh? Yeah. Ta-da. Mama. Months old. Susan. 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 Hey, baby. Hey, baby. Look, Susan.